rapaziada! Opa! Ó o trilhinho, pintou parando da moto de vermelho. Ficou chave, hein? Opa! Só falta aprender a engatar terceira agora. Vai no posto? Vai! Ó! Tá a chave, hein? Opa, você é louco. Rapaziada, nós tá no posto pra abastecer as motos, mano, que as duas tá com pouca gasolina. Aí nós vai lá abastecer agora. Nossa, essa curvinha ficou chave, hein? Você é louco? Foi. Oh, ficou mal bonita essa cor, mano. Hã? Ficou mal bonita essa cor. Por que você não pinta ela toda assim? Toda vermelha? Sei lá, ficou. Eu gostei dessa cor aí. Ô, vai querer ir tomar açaí? Não? Então eu vou por 10. Põe 10 de ativada, por favor. O cara tá querendo pagar o açaí, você não quer, pô? Você também é foda, hein, meu? É que senão eu ia pôr só 5, né? Ó, põe reto, por favor, que senão vaza. Assim, é. 10? Isso. O cara quer pagar o açaí, o cara não quer, é foda, viu, meu?
Vai abastecer, não vai? Hã? Você vai abastecer também, né? Vai. Baby, but you know I never will. No. Vamos aí, rapaziada. Hã? Grauzudo? Grauzão. Grauzão, vai dar agora? Agora. Uou. Ó, ali que é da hora, Crisinho. Na subida ali, ó. Ah, esse foi chave, hein? Ô, louco. É Renatinho. Zé é louco, Grauzinho tá chave. Ó o corte. Agora, agora. Chama. Vai. Chama. Ó. Ah, você é louco. Ó. Chave, chave. Se liga, rapaziada. E é isso, rapaziada, esse foi o rolê. Se vocês gostaram, deixa o like e se inscreve aí no canal. Nossa, esse tá no controle. Ai, meu Deus. Take you like a baby. Fill you like a bill to get my